Fala galera, bom dia. Estamos aqui em Abu Dhabi, num shopping chamado Yas Mall, na ilha de Yas, que nessa ilha que fica a pista de Fórmula 1 deles, né? Onde fazer o circuito de Abu Dhabi. Já passei ali do lado de fora, né? Parece que tá fechado, acho que mais tarde eles abrem pro pessoal. Quando não tá tendo corrida, eles abrem um circuito pra galera andar de bicicleta no circuito. Quando tá tendo corrida, tem um restaurante ali, você... Corrida não, né? É mais treino, né, galera? É uns treinos de uma galera que fica treinando. Não é Fórmula 1, que Fórmula 1 é uma vez por ano. Mas tem outras corridas aqui no circuito. Então tem galera que fica treinando, tal, de carro. E às vezes você fica num restaurante em cima do circuito, que é junto com o hotel Viceroy, né? Puta de um hotel caro. Mas você pode ficar ali só almoçando, ou só jantando e vendo se tem algum treino, se tem alguma uma corrida alternativa, às vezes tem alguma coisa. Pelo que eu vi hoje, não tinha nada. Tava até o portão fechado, eu acho que mais tarde deve abrir pra galera andar de bicicleta. Eu já vi que a galera no entardecer, tardezinha assim, de noite, anda de bicicleta no circuito. E você pode ficar ali almoçando. Eu vou dar mais um rolê aqui pela Yas Island para ver se eu vejo mais alguma coisa legal. Tem um parque aquático, mas também não me pareceu estar funcionando. Não sei se tem dias para abrir. E esse é o Yas Mall, galera. Esse é o Yas Mall, um shopping gigantesco. Tem muita coisa legal para comprar, umas lojas muito maneiras. Estacionamento de graça gigantesco. Muita coisa para comer, não é muito caro. Lojinhas para comprar um monte de bobagem, mas umas coisinhas legal, cara. Eu até já comprei umas coisinhas legal, depois eu mostro para vocês. E dentro do Yas Mall você já chega na entrada do Ferrari World, tá vendo? Agora são 11h30. Eu enrolei para sair do meu hotel para tomar café da manhã, tomar banho. Dei uma enrolada, velho. Também ontem eu tava cansado pra caralho. Eu acho que eu dormi muito, cara. A cama é boa pra caralho do hotel, galera. A cama do Sheraton é aquela cama que você se joga mesmo. Quando você vê, o tempo passou, velho. Acho que eu dormi umas 10 horas essa noite. Tava cansado pra caralho. Tô mostrando pra vocês aqui a entrada do Ferrari World, tá vendo, galera? Olha que bacana. Aqui você já vê uma galera bonita. Muita menina. Eu acho que é muita gente da Europa. Austrália, Canadá. O pessoal tá falando mais inglês mesmo. E tá vendo aqui como é que funciona? Olha que bonito isso aqui, velho. Isso aqui é a cobertura da Ferrari, tá vendo? Eles têm, o parque é todo indoors, né? Só as montanhas-russas que você entra aqui dentro, mas aí o carrinho sai lá fora. Depois volta aqui pra dentro. Mas o parque é todo indoors. Aqui, ó, eles estão construindo um negócio chamado Flying and Climbing, cara. Deve ser pra escalada, pular, tipo meio bungee jump. Vai ser um negócio muito maneiro, cara. Também aqui do lado do parque da Ferrari. Quem vier aqui em Abu Dhabi depois de mim é capaz de já ver isso aqui aberto. Tá falando que vai abrir em 2018. Tá vendo que construção muito louca?
Deixa eu mostrar mais um pouquinho, ó. Olha como é bonito, cara. Ele é todo coberto, só que ele é todo futurista, cara. Esse parque da Ferrari é muito maneiro. Ali, ó, tem uns outros restaurantes, aqueles ali eu ainda não fui. Aí já é ao ar livre, com aquelas fontes, ó. Olha que coisa maravilhosa, velho. Tá dando pra ver, né? É um outro lado do shopping ali, só com restaurantes ao ar livre. Olha que fontes, velho. Vamos lá. Aqui é onde você entra, ó. Ah, pensei que fosse o Felipe Massa, mas não é não. Mas deve ter muita coisa do Felipe Massa aqui. Ali é onde você compra os tickets. O ticket está... O mais baratinho está 295 dirham. Dá mais ou menos 250, 260 reais para entrar, o mais baratinho. E aí tem os mais caros, tem o prata, o ouro, né? Esse aí que eu tô falando é o bronze. Aqui já tem uma galera tirando foto com alguns carros. Essa aqui é uma Ferrari. Uma Ferrari nova. Essa aqui eu nunca tinha visto não. Tem uma galera tirando foto. Ela tem cara mais de uma Ferrari. Até meio família, né? Comparado com as outras Ferraris. Vê que cabe 4 pessoas. Bonitona essa Ferrari, galera. GTC4 Lusso. Pra vocês terem uma ideia como é que funciona aqui. Ali tem um... tem um outro carrinho da Ferrari, uma galera tirando foto. E essa daqui, ó. Aqui, galera, tá vendo? Ferrari Story, ó. Até ali. Já dei um rolê lá dentro. Essa é a maior loja da Ferrari do mundo. Tem tudo que você imaginar da Ferrari ali dentro, velho. Tudo, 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 tudo. Muita coisa legal. Mas eu não gostei dos preços, galera. Não gostei. Uma camiseta da Ferrari que eu gostei era 400 reais, velho. 400 reais uma camiseta da Ferrari. O relógio da Ferrari, eu vi no free shop, tem relógio da Ferrari no free shop aqui de Abu Dhabi, de Dubai, tem relógio da Ferrari para vender. Um relógio da Ferrari no free shop tá custando entre 400 e 500 reais. Um relógio legal da Ferrari, 400, 500 reais, dá mais ou menos 150 dólares. Você acha um reloginho legal. E aqui dentro tá mil e pouco, galera. O mesmo relógio, entendeu? Tá uns 40, tá uns... puta, tá quase o dobro, velho. Então, também não gostei muito, não. Vou dar mais um rolê ali dentro, cara. Minha mulher tá roletando ali dentro. Eu falei, vai vendo o preço de tudo. Se você achar alguma coisa legal, você me fala. E aqui é a entrada do parque, ó. Ali tem uma Ferrari ali de Fórmula 1 de verdade, ó. Tô dando um zoomzinho pra vocês. Mó galera tirando foto também. Tá vendo que ele é todo coberto, galera? Então é isso aqui. Esse é o parque da Ferrari. Vou diminuir aqui um pouquinho. Essa é a entrada. Então a loja fica do lado de fora. Ali, ó, eu vou tirar uma foto ali agora, velho. Ali você tira uma foto dentro de um carro da Ferrari Fórmula 1, verdadeiro. O cara te empresta até o... desculpa. Até a jaqueta e o boné, pra você ficar parecendo o piloto, entendeu? Então você veste a jaqueta, veste, bota o boné, senta dentro daquela Ferrari ali e tira uma foto. Não sei quanto é que é, vou dar uma olhada. Acho que deve ser uns 40, 50 reais. Menos que isso não é, velho. Tudo aqui é muito caro. Acho que isso aí vale a pena pra levar de recordação. Acho que eu vou tirar uma foto dessa. E aqui fora também tem café, tem doces pra comer. Aqui fora que eu digo é nesse pedacinho aqui da entrada do parque. Se você, ó, se você sair ali fora, aí já tem um monte de coisa pra comer e pra beber. A Karina tá sentada aqui. E aí já é bem mais barato, né? Andou 20 metros pra lá, o preço cai pela metade. E imagino que se você andar 20 metros pra lá, o preço aumenta mais ainda dentro do parque.
Então eu tô aqui passeando, vendo a galera. Tomei um café com o chantilly ali. Já fumei um cigarro, vou fumar mais um cigarro e meio. E tô decidindo, galera, não sei se eu entro ou não. Na faixa de 250 pau, o casal dá 500 reais. Tem coisa legal pra fazer aí dentro, principalmente a Fórmula Russa, né? É a montanha russa que eu queria ir, a Fórmula Russa. Mas não sei se eu vou pagar esses 500 pau só pra ir na Fórmula Russa. É bem rapidinho, né? Não dá 2 minutos a Fórmula Russa. Então o casal dá 500 reais pra ir na Fórmula Russa. Tem mais umas 2 ou 3 montanhas russas. Eu não sou muito fã de montanha russa, então eu só iria na Fórmula Russa. Ó, ela tá passando ali em cima, galera. E tem os outros brinquedinhos mais infantis, tem simulador de carro, tem que pagar a parte. Tô decidindo ainda se eu entro ou se eu não entro, galera. Tô decidindo mesmo. Mas, pra vocês terem uma noção, assim que é a entrada, esses são os preços, essa é a loja. Não sei, às vezes eu vou ficar só aqui mesmo, cara. Vou tirar uma foto, depois vou almoçar ali fora. Ali fora tem um restaurante brasileiro muito maneiro, uma churrascaria brasileira mesmo. Então eu vou dar um tempinho aqui, ver se eu vejo algum brasileiro aqui pra trocar uma ideia. Já vi um casalzinho brasileiro aqui, ó. Daqui a pouco eu acho alguém pra trocar uma ideia, pra ver o que a galera tá achando. Eu tô vendo que tem muita gente que chega aqui e faz o que eu tô fazendo, viu, galera? Vem aqui, tira umas fotos, vê como é que é, entra na loja, compra uma lembrancinha, come alguma coisa e vai embora, que não tá afim de passar o dia inteiro aqui dentro desse parque. É só pra quem ama a Fórmula 1, ama a Ferrari. Eu gosto de Ferrari e tal, mas não sou tão apaixonado assim. Fórmula 1 pra mim, depois que o Ayrton Senna morreu, perdeu completamente a graça. Então não sei se eu vou entrar ou não. Eu vou tentar tirar uma foto ali. Falou, galera. We'll be right back.